Aí pessoal, mais um vídeo Auto Center FR para vocês aí. Hoje eu vou mostrar um vídeo do andamento da oficina hoje, na segunda-feira. Primeiro carro aqui que eu vou mexer e mostrar para vocês é rolamento, mas eu vou dar umas dicas legais aí para a gente não se perder no dia a dia da oficina, que muitas vezes a gente dá um diagnóstico e esquece dos outros, você arruma um e o cliente depois vai reclamar porque que não ficou bom o carro. Então vou dar uma dica legal aí, tá bom? Aqui na traseira é um Voyage, vou mostrar para vocês aqui, ó, rolamento roncando. Gira aquizinho para mim, por favor. Ó, para aí. Tá vendo? Existe um barulho bem no fundinho, ó. Parazinho. Parou. É que tá passando o carro do gás ali e vai atrapalhar um pouquinho. Vou aqui, de novozinho, gira. Tá vendo? Um barulho bem no fundinho aí, ó. Vou parar de novo, parazinho. Parou o barulho. Agora melhorou, não tem mais nada. Vaizinho. Tá vendo? É um barulho de rolamento, tá? Desse lado aqui é o lado esquerdo, vamos pro lado direitozinho. Vira aquizinho, por favor. Esse já não tem tanto. Mas outra dica que eu vou dar pra vocês, tem uma ressonância legal. Toda vez que você girar, pessoal, coloca a mão no amortecedor, tá? Quando você colocar a mão no amortecedor, você vai sentir a ressonância do rolamento. Vai passar pra ela, a ressonância vai passar tanto aqui quanto no amortecedor, você vai sentir, tá? Bastante. Dos dois lados, você fazendo isso aqui, você vai matar a pau aí o barulho do rolamento. Mas vou dar uma dica legal aí, tá vendo? Esse carro aqui, ó, é que não sei se vai dar pra pegar na câmera. Vou girar pra vocês, ó. Ele tá cavalgando esse pneu, tá? Esse pneu tá cavalgando. Por mais que eu faça o rolamento aqui da roda traseira, se eu não falar pro cliente que se ele não trocar esse pneu, tá, ele vai danificar o rolamento de novo. Existe aqui, ó, umas ondulações dentro do pneu. Isso é causada por outro motivo, tá, pessoal? Vou mostrar, baixar pra vocês aqui, ó. Baixa aí, por favor. Vou mostrar pra você o que acontece aí. Vou baixarzinho. Vou baixar. Aqui, ó. Tá vendo, ó? O defeito maior aqui, ó. Tá bonzinho, obrigado. O defeito maior, pessoal, aqui, ó. Ó. Viu o pneu cavalgando aí, ó? Consegue pegar melhor agora. Ele cavalga numa ponta. Tá? Ele cavalga por quê? Porque eu não tenho mais ação de amortecedor. Observe bem a haste azulada, tá, ó. A haste tem que ser toda branca. Se ela tiver esse azulado no meio da haste aqui, é decorrente do que? Da ação só nesse lugar, ó. Ele trabalha só nesse lugar aqui, ó. O carro abaixa, ele trabalha especificamente num lugar só, então ele perde ação. Danifica a banda de rodagem do pneu, tá? Porque eu não tenho mais ação de amortecedor. E também danifica o meu rolamento. Aqui, eu posso até trocar o rolamento pro cliente, mas eu não posso dar garantia desse rolamento. Por quê? Porque se ele não trocar o pneu e o amortecedor, eu tenho certeza que daqui 2 meses vai estar igual e vai diminuir muito pouco aí a ressonância de rolamento no chão. Porque o pneu ele vai pegando no chão cavalgando, tá? Esse aqui tá o pior de todos. Esse aqui tá melhorzinho, deixa eu mostrar aqui, ó. Esse aqui já tem um pouco mais de borracha, mas mesmo assim, ó, ele cavalga um pouquinho também, bem menos. Mas aqui, ó, observe bem que o kit já tá mais inteiro, tá? Mas aqui o correto é fazer o quê? Trocar amortecedor traseiro, os kits, rolamento e pneu, tá? Vou passar isso pro cliente, mas é o que tem que fazer. Toda vez, pessoal, o que é interessante? Você passar a realidade do carro do cliente para ele, tá? O que você faz aqui? Se você quer falar, troca só rolamento, aí o que acontece? Ele vai, pô, mas trocou o rolamento e não ficou isso. Então você já coloca a observação, ó. Seu carro tem que trocar amortecedor, os kits traseiros, o rolamento e os pneus. Não adianta ficar tentando ajudar o cliente com um problema no carro dele. Não, você tem que solucionar o problema do cliente e explicar para ele o que está acontecendo. Vou trocar o rolamento? Vai melhorar? Vai um pouquinho. Mas você não tem amortecedor mais traseiro, tá? Nesse caso aqui tem que explicar para o cliente o que está acontecendo. Aqui eu vou passar para o cliente, o Mineirinho vai falar com a Rose lá já, para trocar os amortecedor, o kit, os rolamentos e observação. Se ele quiser colocar os pneus eu tenho no estoque, mas a opção é dele. Aqui, ó, vou mostrar para vocês também. É um prisma. Tá vazando a junta da tampa de válvula. É um defeito crônico nessa linha aí, porque a tampa ela é de plástico e ela empena, né? Muitas vezes tem que trocar a tampa. Mas vou trocar aí, primeiro passo, vou trocar a junta, arrancar ela fora. Dá uma minação, tá vendo? Tem uma sujeirinha, uma minação. Aqui. Esse aqui vai examinar freio, tá? A pastilha tá boa. O Zé tá acabando de arrancar a panela pra gente aqui.
Tem rebarba? Tem não. Aqui vai dar uma lixada, tá boa a panela. Preferiram fazer desse jeito. Aqui na doblô, tá? Aqui na doblô, trocando a correia dentada, 1.616, motorzinho aqueles antiguinho, tá? Existe a fasagem, tá vendo aqui, ó? Você tem que colocar para fasar nos comandos aqui, ó, tá? Vou tirar aqui para vocês verem, ó, tá vendo? Existe a ferramenta de fasagem do comando e também que segura o vira. Aqui a parte eu tô fazendo um vídeo da Paraty, mas eu tô fazendo um vídeo à parte, tá? Mas aqui, ó, essa semana acho que eu vou entregar esse carro já. Até o final de semana deve estar pronto. É o cabeçote. Já troquei os selos, ó. Selos já trocados, 3 selinhos aí. Os 3 selos já novos. E o Kaique tá mexendo, arrancando os injetores aí do... Deixa eu ver aqui. Arrancando os injetores da estrada 1.8, motor GM, né? Um motorzinho 1.8, motor GM. Kaique tá arrancando os bicos aí pra fazer uma limpeza de injetores. O cliente quer fazer uma limpeza, vamos ver o que dá aí. Tá bom? Assim que autorizar, deixa eu voltar um pouquinho aqui. Opa! Assim que o cliente autorizar aqui no Voyage e no Prisma, já começo a mostrar pra vocês. O Prisma também vai trocar óleo de motor também, tá? Óleo e filtro. Vou colocar óleo original, junto original. Mas daqui eu vou mostrar mais pra vocês aqui o estado dos rolamentos aqui. O cliente, se ele autorizar a fazer o restante do veículo, tá bom? Aqui no Voyage preto dos rolamentos traseiro, o cliente já autorizou. Olha o estado da pastilha e do disco aí, ó. Disco, tem uma rebarbona gigantesca, tá? Vou trocar disco e pastilha. Aqui já está desmontado o rolamento traseiro, tá vendo? O Zé já desmontou. Dá uma lavada, dá uma lixada na lona, tá? Ô Zé, pois tem um produto chamado lá em cima, limpa freio. Joga aqui para lavar, ok, tá? Ele não corrói. Aqui as peças, pessoal, ó. Tá vendo? Já chegou aqui, só tô esperando chegar o disco Fremax, mas já tá aqui já, ó. Amortecedor Nakata traseiro, tá? O código desse amortecedor do Voyage aí, ó. Já arrancaram aqui, deixa eu ver se tá com a Rose, mas tá lá em cima, tá? Amortecedor traseiro Nakata. Os kits estão aqui já, ó, tá? Os kits, ó, amortecedor traseiro. Vou arrancar aqui fora pra vocês verem. Tá aqui, ó. Garantia já aqui na minha mão. Ó. O código da peça é esse daqui, ó. Tá? Código da peça do amortecedor traseiro do Voyage. O amortecedor tá aqui, deixa eu arrancar fora. Arrancar aqui fora um pouquinho, colocar aqui, ó. E tem que... Ó, amortecedor traseiro novo, Nakata. Já vem com a porquinha nova também. Tá aqui, tá guardado aqui certinho. Ó, a pastilha de freio. Essa daqui, ó, código dela. Cobrec. E os rolamentos traseiros. São 2 rolamentos traseiros. Que o código é esse daqui, ó. Tá? Então, já foi aprovado o serviço. O Oziel tá executando lá. Assim que começar, eu mostro pra vocês, tá bom? Mas foi aprovado. Os 2 rolamentos traseiros, os amortecedor, os kits, pastilha e disco. Aí futuramente o cliente vai trocar os pneus. Aí fica filé, tá bom? Mas vamos lá partir para bastante manutenção aí. Aqui, pessoal, deixa eu lembrar aqui. Voyage preto dos rolamentos traseiros. O Ziel já limpou aqui, ó, tá? É bom toda vez que você for trabalhar disco de freio ou panela de freio, sempre é bom limpar aqui, ó, onde é apoiado, tá? Onde que é apoiado o disco de freio, tá aqui, ó. Tá vendo? Disco novo Fremax. Disco campeão aí, ó. Deixa eu pegar aqui pra vocês a caixa. Numeração do disco é essa aqui. O Mineirinho, espera um pouco. Numeração do disco é essa daqui. Fremax, tá? Trabalho que esse disco é muito bom mesmo. Não tem um retorno desse disco de freio aí, tá? Então é sempre bom, toda vez que for montar disco, limpar a base. Essa aqui já foi limpa, tá vendo? Vou te mostrar do outro lado aqui pra você ver o estado que tá, ó. A diferença, tá vendo? Bem enferrujada. Se você montar aqui, é perigoso você danificar o disco de freio, porque qualquer imperfeição que tiver aqui, ó, essa imperfeição é passada para o disco de freio, tá bom, pessoal? Então vamos lá. Ele já tá começando a montar os amortecedores aqui também. Assim que ele começar a montar, já mostro pra vocês aí. Mas já tá em andamento o Voyage aí. Aqui no Voyage preto já foi montada as peças. Disco, pastilha.
Também foi montado desse lado também, ó. Já perfeito, tá vendo? Disco e pastilha também. Aqui vou mostrar pra vocês na traseira já colocado os amortecedores, tá vendo, ó? Lembra que no começo do vídeo vocês viram aí, ó, tava rasgado, já montado também. Amortecedor Nakata, rolamento trocado também. Aqui, ó, amortecedor também colocado, tudo prontinho do lado dos dois lados. Os dois rolamentos traseiros também montados. Aqui eu vou mostrar pra vocês as peças velhas, tá? Tá aqui, ó, todas as peças velhas. Aqui são os dois kits de rolamento traseiro, tá? O amortecedor, tá vendo? Ó o batente como tava bem estourado, viu aí, pessoal, ó? Ó o estado do batente traseiro, lado esquerdo. Outra coisa, é fácil você diagnosticar, tá, amortecedor, tá? É que não sei se vai dar pra pegar aqui, mas ele tá, ó, toda vez que você vê uma haste azulada, tá? Você pode ver que aqui, esse, ó, aqui é mais fosco e aqui é mais brilhante, tá vendo? Olha aqui, ó. Pode ver que aqui tem é mais fosco aqui em cima. E aqui é muito mais brilhante. Aqui já tá azulado, tá? Toda vez que azular aqui, esse amortecedor teve um desgaste, tá? Um aquecimento aqui, tá? Aqueceu a haste e ela azulou. Quando acontece isso, é trocar o amortecedor, tá? Porque ele fica sem ação, tá? Toda vez que você pegar o amortecedor azulado, a haste, tá? Ele tá sem ação. Aí o batente já não aguenta mais, porque ele já perdeu a ação necessária para amortecer o veículo, tá? Então, o correto aqui é trocar os dois amortecedores. Os dois amortecedores, tá? Trocar os dois amortecedores do carro. Foi trocado os amortecedores dele já, tá bom? A pastilha de freio também estava bem gasta, tá? E é isso aí, pessoal, tá? Foi trocado bastante peça nesse veículo aí. Disco, pastilha. Olha o estado dos discos de freio. Tinha muita rebarba, tá? Bastante rebarba aí no disco de freio e bem azulado também, tá? E bem azulado o disco de freio também. Aí o que foi trocado? Disco, pastilha, os rolamentos traseiros e os amortecedores. Aí vou falar pro cliente agora o que precisa trocar os pneus, tá? Então aqui no Voyage, pessoal, vocês viram o diagnóstico. Foi um diagnóstico simples de rolamento, mas você viu que tem várias causas que relacionam ao rolamento, tá? Se eu tivesse trocado só esse rolamento aqui pro cliente e não falasse o que tinha a mais, muitas vezes a gente pode se complicar. Então você vê aqui, ó, futuramente ele vai trocar o pneu e vai zerar o carro aí, tá? Então você viu que a interferência do amortecedor, a ação do amortecedor interferiu no pneu e também no rolamento. O que danificou muito mais o rolamento foi a deformidade da banda de rodagem do pneu. Dessa ressonância no rolamento e danifica ele, tá bom? Então vamos lá. Muito obrigado aí, agradeço a Deus, tá? E também agradeço a vocês aí. Até o próximo vídeo.